Olá, queridos. Esse é o nosso último boletim. Hoje é domingo e, aliás, eu perdi meu voo, por isso eu tenho um tempinho a mais para fazer esse pontinho no i agora final. O encerramento foi ontem, sábado à noite. Foi muito bonito a Parada das Nações. Antigamente era Parada das Nações e agora se vê a influência do pastor Ted Wilson realmente fazendo mais espiritual as coisas. O tema do sábado à noite foi mesmo assim, como sempre, um desfile das nações, só que por ordem de quando a igreja entrou nesse país. Começando então com os Estados Unidos, Suíça, Canadá, e depois um por um mostrando o avanço do adventismo no mundo. Tá? Olha aqui uma imagem de quando foi lido o nome do Brasil. Mas o clímax da lotação do estádio foi sábado de manhã, como era de se esperar. Olha só aqui a cena. Sermão bonito do pastor Ted Wilson, baseado em Moisés sobre o Monte Nebo, quase vendo o povo entrar. E o apelo foi: cruzemos o Jordão, avancemos e entremos em Canaã. Houve algumas frases também que ele disse contra misticismo, contra alta crítica, e foi muito bom. Eu vou resumir agora rapidamente os acontecimentos de sexta-feira. Sexta-feira de manhã houve a última sessão plenária de negócios que transbordou um pouquinho para a tarde. E a presidente foi Ella Simmons, que é a vice-presidente da Conferência Geral. E uma mulher insistiu para que se reformulassem as crenças fundamentais em linguagem jovem. E isso aí não foi avante, porque teria que se. Isso aí ó, se viu que para mudar uma palavrinha só. É tão difícil, imagina reformular tudo. Então, o que se propôs foi que se pudesse escrever um livro sobre isso. Acho que já até mencionei. Essa mesma mulher também disse que elas têm que dar a mesma oportunidade de emprego para homens e mulheres, e que é ilegal impedir uma mulher de ser presidente. Mas isso também não teve muita consideração. Não houve cabimento aqui. Daí, novos cargos foram lidos, secretários tesoureiros das divisões. Isso aí, essas relações você vai ver nas páginas oficiais da igreja. O dia 5, o boletim do dia 5 faltou. Por um lado, até foi bom porque vários pontos foram mandados para a comissão de volta e aqui já vou ter o resultado. Olha só, na página 91 do manual, a relação do manual da igreja com o manual administrativo. O manual da igreja é mais importante, ele só pode ser revisado a cada 5 anos. Já o administrativo é mais para os níveis superiores da igreja, como se aplica os princípios do manual da igreja. Então tem um novo parágrafo, só que deixando a impressão que são duas coisas diferentes. O da igreja é para a igreja local, nível mais operacional, e o administrativo mais nível estratégico e tático. Então se queria unir e colocar a seguinte frase, que o manual da igreja esteja em harmonia. Não. Que o manual administrativo esteja em harmonia com o da igreja, que é o principal. Só que não quiseram mudar e foi votado com 99% finalmente aceitar assim. Apesar de que no dia 5, se tivesse mandado de volta, a maioria do pessoal concordou em mandar de volta para a comissão considerar isso aí. Outro assunto, o direito de apelar. Se houver um conflito não pessoal com a igreja, mas de um grupo, de uma igreja, com outra igreja, com uma associação, com uma instituição, e não chegarem a um acordo,
o direito de poder apelar a um nível superior, e se a União não der ouvidos, a divisão e a Conferência Geral finalmente. Muitas pessoas argumentaram que isso é importante manter esse direito, porque se uma pessoa pode fazer isso, quanto mais um grupo de crentes. Só que já no dia 5 se falou muito sobre isso, se discutiu bastante, e finalmente 55% rejeitam que se possa ter esse direito, ou seja, aceitando essa emenda, que já se corta agora, que não se pode mais apelar para a divisão nem para a Conferência Geral, e 45 quiseram que mantivéssemos esse direito, ou seja, que não fizéssemos essa emenda. Foi uma das votações mais, assim, raspando. Aí, substituir a palavra ministro por pastor. A preocupação era que, colocando pastor em inglês, é neutro, pode ser tanto masculino como feminino, não existe pastora em inglês, então isso abriria uma portinha dos fundos para mulheres, né? Então foi aprovado mesmo assim tirar a palavra ministro do Manual da Igreja, capítulo 4. Tarefas para a comissão da igreja se colocou em primeiro lugar, discipulado, tá? Isso aí também foi discutido, uma preocupação do evangelismo ser rebaixado do ponto 2 para o ponto 3, porque era para ser o mais importante, evangelismo. Cada entidade que está preocupada com seu próprio umbigo finalmente vai decrescendo. Temos que ser sempre focados para fora. Só que agora o evangelismo já é o ponto 3. Número 1 é o discipulado, número 2 é a alimentação espiritual dos membros, nurturing, tá? Discipulado também é um termo que pode ser ambíguo até certo ponto. Alguns dizem, não, mas o que é o verdadeiro discipulado? Então você pode colocar aí muitas coisas, o que pode ser um grande potencial para conflito. E agora mais um pouco sobre o dia 5. No dia 5, quando não houve boletim, à tarde o pastor Ted Wilson fez o último teste eletrônico para ver se iríamos usar o sistema eletrônico ou não, de voto secreto. Então, eles combinaram, tinham combinado anteriormente, depois ele disse isso, que se houvesse uma diferença de 51 votos ou mais entre a contagem manual das pessoas que têm aparelho e a contagem eletrônica, então eles não fariam. É uma discrepância não aceitável já, mais que 51. Fizeram isso aí, contagem manual, contagem eletrônica, e deu uma discrepância de centenas de pessoas. A divisão norte-americana depois pediu que se fizesse outra vez, agora contando por divisões. Aparentemente se suspeitava, e eu também suspeito isso, que alguma divisão ou mais boicotaram o sistema. Por quê? Várias pessoas, aliás, uma pessoa, eu me lembro que falou o seguinte, que ele consultou um amigo dele e que isso aí pode ser manipulado eletronicamente. Na África, votações, infelizmente, são muitas vezes manipuladas, então há esse temor, né? E então, possivelmente, a gente não sabe, mas possivelmente, então, eles boicotaram por medo a que se tivesse algum tipo de complô aí por trás dos bastidores, o que eu compreendo bem. Eu penso que não é irrazoável essa preocupação deles. Eu já vou falar um pouco mais por quê. Sabe por quê? Porque na sexta-feira, a Alexa Hernandes, que é uma das palestrantes da Operação Iceberg, que fez o vídeo O Adventismo Emergente, ela contou o seguinte: a mãe dela esteve lá na sexta-feira à tarde. O certo era que se falasse sobre o que acontece com as divisões que desobedecem à Conferência Geral. O que acontece, que tipo de disciplina, que tipo de medidas deveriam ser tomadas. Então, a ala da divisão norte-americana estava cheia, só que as pessoas das outras partes do mundo, especialmente a África, foram impedidas de ir lá. Inclusive, eu também estava indo para lá e foi passada a notícia de que estava fechado, que foi cancelada essa reunião de negócios de sexta-feira à tarde.
Só que na verdade não. Eles postergaram mais meia hora para ver se chegavam as pessoas. Enfim, não chegaram. O pessoal também foi fazer compra, se dispersou. Mas eu ainda vou. Eu já pedi confirmação, uma foto. Ela disse que tinha uma foto ali da ala norte-americana bem cheia e o resto não, bem desproporcional, atípico. Mas também, eu penso que também foi um pouquinho culpa da Conferência Geral ter deixado isso para a última hora, assim. Eu achei que na quarta-feira já foi um pouco tarde para ver a ordenação de mulheres. Deveria ter sido feito um pouco antes, talvez segunda ou terça. Enfim, olha só. No dia 5 não houve boletim, mas eu vou resumir para vocês aqui o que foi decidido nesse dia 5 de manhã. Para a pessoa ocupar o púlpito, deve ter credencial ou não? Foi decidido que não, basta a pessoa ser convidada, tá? Isso abre uma grande porta para pessoas não adventistas ocuparem nossos púlpitos. Foi usado o argumento das crianças, né? A gente não impediria uma criança que está cheia do Espírito Santo, que prega, de pregar só porque não tem a credencial, né? Então foi aberto isso aí, foi aprovado. Razões para disciplina, foi especificado ali, fornicação, vários tipos de práticas ilícitas, sexuais especialmente, uma coisa positiva, e então isso aí foi acrescentado no manual da igreja. A questão de remoção de membros que pedem a sua remoção deve ser debatido, deve ser feita a remoção sem delongas, ou primeiro tentar ir atrás da pessoa e depois disso, aquilo, como deve ser então tratado? A decisão foi que deve ser removido sem delongas, porque é um direito da pessoa, se ela quiser ser removida então sem mais demoras. A preocupação de algumas pessoas africanas, várias pessoas africanas protestaram contra isso, porque isso de fato abre um certo potencial para. Porque uma carta de pedido de exclusão se pode falsificar. Então, é muito fácil tirar pessoas da igreja. Então, várias pessoas africanas ali protestaram que não, que isso aí deveria ser feito público, já que a sua aceitação foi pública, né? Enfim. Então, todos os documentos do que foi decidido está em inglês na adventistreview.org/gcs2015-proceedings. Proceedings. E também temos aqui as minutas nesse site que você vê embaixo do vídeo, que você pode acompanhar, inclusive, as participações, as colaborações de cada pessoa que falou e as minutas, tá bom? Estou com saudades da minha esposa, especialmente, fiquei muito tempo fora dela, eu nunca fiquei tanto tempo desde que nós temos a nossa filha, mas muito obrigado por ter acompanhado a TV Terceiro Anjo nesses dias, foi um prazer, que Deus abençoe vocês, Daniel Silveira.